xadrez, chapéu de cowboy. Mãos muito habilidosas tocando um instrumento que exige muito talento. Por isso, já seria uma proeza artística, mas é mais ainda surpreendente pelo fato desse barrosense ter apenas 6 anos. Segura, peão! Freitas, sanfoneiro de 6 anos de Barroso. É difícil tocar sanfona? Fácil. Fácil? Facinho. Facinho? Gente! Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Como é que você toca a sanfona? Me explica como é que funciona a sanfona. Ó, aqui é o baixo. Aqui é onde aperta pra sair o som. Entendeu? O que que você sente quando você tá tocando a sanfona? Ah, alegria, né? Também a gente aprende com emoção, mas... O que que você sente quando você vê aquela multidão lá na sua frente, quando você tá se apresentando nas exposições? Ah, com vergonha, né? Como sempre. Eu fico feliz pelo povo que me agradece, bate palma. Vinícius, agora me conta... Quais são as músicas que você mais gosta de tocar na sanfona? Quais as músicas que você toca? Vai me falando aí. Moreninha linda, beijinho doce, vida amargurada, amor distante, no dia que eu saí de casa, saudade minha terra. Ah, mamãe, não fala não, por favor, tá? É... E deixa eu te perguntar, você gosta de fazer shows e se apresentar? Gosto. Mas a última vergonha que eu tenho é de tocar. Porque, tipo assim, quando eu tô tocando, eu esqueço as músicas, tudo que eu vou tocar. Aí eu tenho que ir lá embaixo pra pedir meu pai qual música eu vou tocar. E por que que você gosta de sertanejo? Sertanejo? Ah, nasci assim. Gostando de sertanejo. Também eu gosto de funk também, um pouquinho. Porque funk eu não gosto muito, não. Ótimo. Agora me fala quais os ritmos que você toca. Você só não toca sertanejo, não. É forró. Fala aí o que que você toca. Ah, toco música sertaneja também. É, música raiz. Música assim, forró, tudo assim. Agora deixa eu te perguntar, Vinícius, por que que você gosta tanto de tocar sanfona? Ah, vi aqueles DVD ali, ou nos programas, e aprendi tudo assim. Eu fiquei com... Eu fiz... 3 anos, aí meu pai foi lá no Rio Grande do Sul e trouxe esse DVD pra me assistir. Um cabava e eu ponho no outro, um cabava e eu ponho no outro. Aí eu aprendi tudo assim. E deixa eu te perguntar, você sabe falar alguma coisa dessas, antes, quando tu vai se apresentar, tu fala alguma coisa, fala algum conto, fala algum trecho de uma música? É assim, ó. Eu sou filho de Deus, perfeito, alegre e feliz. Sou saudável e inteligente e tudo eu aprendo. A sabedoria e o amor de Deus me orientam e me protegem. E tudo vai dar certo. Eu creio firmemente, estou sob a proteção de Deus. Muito obrigado, amém. Meu anjo da guarda, meu bom amiguinho. Me leve sempre para o bom caminho. Eu sou pequenininho, meu coração é limpinho. Quem mora lá dentro é Jesus bonzinho.